é igual um beat do Distinto sem o Freud, ou pior, um beat do Pedro Loto sem o pré dela. Eu sou D2 e ela é a batida perfeita. Em qualquer canto nós se encaixa e se agita. Michael, o Temer não liga pra gente. Isso daqui é só de boca, a gente erra, tá ligado? Leon, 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 Leon. Leon, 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 Leon. Faz barulho pra essa batalha! Família, vamos lá! Barulho pra Cauê! Barulho para Batano! Batano passou para a próxima fase. Venha para cá, Richard!